No dia 27 de novembro de 1982, Lionel Richie, que tinha pertencido aos Commodores, chegou ao primeiro lugar nos Estados Unidos da América com o single Truly. Richie alcançou a primeira posição entre 1978 e 1986, quer como cantor, quer também como compositor. Temas como Three Times a Lady, Still, parcerias com Kenny Rogers no mítico Lady, o eterno dueto com Diana Ross, Endless Love, All Night Long, Hello, Say You, Say Me, e ainda uma participação em We Are the World, com Michael Jackson e Quincy Jones, e tantos outros, garantindo a Lionel Richie um lugar no topo das tabelas de vendas, tanto nos Estados Unidos como no Reino Unido. Por hoje, ficamos com o êxito de 1982, o belíssimo Truly. Tell me only this, that I have your heart for always, and you want me by your side, whispering the words I'll always love you and forever. Give you all the joy my heart and soul can give.